3, 2, 1. Fala, pessoal! Hoje a gente vai simplesmente transformar a minha cozinha em um restaurante. Simplesmente um restaurante. A gente vai transformar nossa cozinha em um restaurante. A gente vai ter alguns clientes e a gente vai lá. Vamos fazer a nossa placa pra gente poder simplesmente colocar lá. E simplesmente vamos pro time. Olha, pessoal, como ficou a nossa placa. Vou adicionar um detalhe aqui, ó. A gente vai lá. Vamos agora fazer o nosso cardápio. Vamos lá. Fiquem com aí o time-lapse. Gente, o nosso menu já está pronto. Restaurante do Raio. Temos nosso menu aqui. Lanche, pão de dois, bebidas, limonada, água. Sobremesa, sorvete com chocolate e iogurte. Este é o nosso cardápio e a nossa plaquinha. E a gente vai lá montar tudinho, mas agora vamos fazer algumas placas. Então, mais um time-lapse. Mas antes, já deixa o seu like, já se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e bora fazer todas as placas que a gente pode fazer. Gente, já ficou pronto. Olha a nossa placa. Aqui tem copo, aqui tem uma comida. Bem, a gente vai lá montar. Espero que vocês gostem muito. Vai ter mais um time-lapse. Mas só antes, de novo, para se você se inscreve no canal, deixa o like e bora pra time-lapse. Agora, vamos esperar. Todo mundo? Oi, tudo bem? Sim, tudo. O que você quer? Eu quero uma limonada e um iogurte, por favor. Ok. Pode ser água. Tá. Aqui, só Muito obrigada. Tchau. Tchau.